aqui falando do PROSEBEM, Pronto Socorro Bezerra de Menezes, para mais uma doutrinária. Então, vou fazer a preparação do ambiente e logo depois a prece do Evangelho, para que depois a gente possamos chegar à nossa fala principal e, por fim, à nossa oração final. Então, vamos à preparação do ambiente. E trouxe, para tanto, uma poesia que é de Cora Coralina, que fala exatamente do Natal. Ela diz o seguinte: enfeite a árvore de sua vida com guirlandas de gratidão. Coloque no coração laços de cetim rosa, amarelo, azul, carmim. Decore seu olhar com luzes brilhantes, entendendo as cores em seu semblante. Em sua lista de presente, em cada caixinha embrulhe um pedacinho de amor, carinho, ternura, reconciliação, perdão. Que presente de montão no estoque do nosso coração. E não custa um tostão, a hora é agora. Enfeite o seu interior. Seja diferente, sejas reluzente. A leitura do Evangelho, segundo o Espiritismo, é do capítulo 11, Amar ao Próximo como a Si Mesmo, Instruções dos Espíritos, a Lei do Amor, Lázaro, Paris, 1962, e eu trouxe o item 8, que diz o seguinte: o amor resume a doutrina de Jesus inteira, visto que esse é o sentimento por excelência e os sentimentos são os instintos elevados à altura do progresso feito. Em sua origem, o homem tem instintos. Quanto mais avançado e corrompido, só tem sensações. Quando instruído e depurado, tem sentimentos. E o ponto delicado do sentimento é o amor. Não o amor no sentido vulgar do termo, mas esse sol interior que condensa e reúne em seu ardente foco todas as aspirações e todas as revelações sobre-humanas. A lei do amor substitui a personalidade pela fusão dos seres. Personalidade extingue as misérias sociais. Ditoso é aquele que, ultrapassando a sua humanidade, ama com amplo amor os seus irmãos em sofrimento. Ditoso aquele que ama, pois não conhece a miséria da alma nem a do corpo. Tem ligeiros os pés e vive como que transportado fora de si mesmo. Quando Jesus pronunciou a divina palavra amor, os povos sobressaltaram-se e os mártires, ébrios de esperança, desceram ao circo. Para a noite de hoje, nós vamos abordar um tema muito propício à época, que é sobre o Natal. O Natal, a festa cristã. Natal de natividade, de noite bendita, missa do Cristo, do nascimento de Jesus. O Natal é a solenidade que celebra o nascimento de Jesus Cristo. E, assim sendo, o personagem principal é Jesus Cristo. Após a celebração anual da Páscoa, a comemoração mais venerável para a Igreja Católica é o Natal do Senhor. Sendo uma festa cristã, o Natal é encarado universalmente por pessoas dos diversos credos como o dia consagrado à reunião da família, à paz, à fraternidade e à solidariedade entre os homens. Se Jesus nasceu nesta data ou não, 25 de dezembro, a história não faz precisar.
Sabe-se apenas que o Papa Libério escolheu essa data, isso no século IV, para coincidir com as festividades romanas pagãs dedicadas ao deus Sol invisível, solstício de inverno, e ao deus persa Mitra, o Sol das virtudes. De modo que os pagãos daquele tempo se convertessem. Então, a Igreja forneceu às comemorações pagãs da época uma linguagem cristã. A bem da verdade, ter nascido no dia 25 de dezembro ou não, não importa. O que importa, meus irmãos, é o Cristo nascer em cada um de nós e renascer a cada dia nas relações por nós escolhidas ou mesmo naquelas impostas, nem sempre harmônicas. Isto sim é que é importante. Eu não sei se é o tempo que passa rápido ou se somos nós que estamos passando rápido pelo tempo. Recordo que nessa mesma época estive falando com vocês sobre o nascimento de Jesus Cristo, as manifestações, as tradições, o simbolismo, etc. A minha impressão é que isso ocorreu ontem, mas não, foi há um ano atrás. Então, como não lembrar a canção do poeta? Então é Natal, para o velho e para o novo, para o rico e para o pobre, para o enfermo e para o são, para o branco, o negro, para o amarelo e vermelho. Para todos, enfim, o ano termina e nasce outra vez. Os cristãos de todo o planeta Terra estão, neste momento, comemorando o Natal. E nós, espíritas, como bons e fiéis cristãos, também estamos em festa, celebrando o nascimento de Cristo Jesus. Fazendo parte da tradição natalina, ao longo do tempo, alguns elementos foram sendo incorporados às festividades do Natal. A exemplo do presépio, da árvore de pinheiro ou árvore de Natal, e a música. O presépio materializando o nascimento de Jesus Cristo na manjedoura, que é um estábulo com animais, acompanhado dos seus pais José e Maria e dos três reis magos, seguindo a tradição, a estrela de Belém, vieram saudá-lo e presenteá-lo. Isso surgiu no século XIII, por inspiração de Francisco de Assis, o nosso São Francisco de Assis, na missa de celebração do nascimento. Daí por diante, espalhou-se por todo o mundo, se fazendo presente em casas, templos, espaços públicos, enfim.
passou a fazer parte do ambiente de todos os cristãos. Eu concordo com a fala do Papa Francisco ao se manifestar sobre a importância do presépio, onde ele diz da importância do resgate da tradição de se montar essa manjedoura com esses elementos que compõem e que fazem parte do nascimento de Jesus. Aqui em casa, inspirado na tradição cristã católica, damos vida a esse simbolismo no primeiro domingo do Advento. E encerramos com a festa de Reis no início de janeiro. Eu faço isso anualmente, sem nenhum prejuízo à minha convicção doutrinária religiosa. Aliás, esse gesto reforça em mim as minhas próprias crenças. Em quase todos os países do planeta, as pessoas montam a árvore de Natal para decorar suas casas e outros ambientes. Em conjunto com essa decoração, a árvore de Natal proporciona neste período um clima muito especial, um clima de encanto. Acredita-se que essa iniciativa teve início com Martinho Lutero pelos idos anos do século XVI. E essa tradição de montar árvore de Natal foi trazida para o continente americano pelos alemães, que vieram morar aqui na América durante o período colonial. No Brasil, que é um país de maioria cristã, a árvore de Natal está presente em todos os lugares, pois, além de decorar, simbolizam alegria, paz, esperança e encantamento a todos os seres, independente da idade. A música nas festividades do Natal é uma coisa mais recente, remonta ao século XIX, a 1818, quando Franz Burger musicalizou o poema do padre Joseph Muhr, fazendo uma improvisação para uma cantada na noite de Natal na paróquia de Oberndorf, cidade da Austrália. E essa música recebeu o nome de Stille Night, Noite Silenciosa, que, traduzida em português, todos nós a conhecemos como Noite Feliz. E Noite Feliz é considerada um presente para toda a humanidade. E tornou-se a música natalina mais conhecida e executada no planeta Terra. Outros elementos foram se incorporando à tradição natalina com o passar do tempo. Elementos que trouxeram, inclusive, e ainda hoje trazem e geram debates aclamados e posições às vezes radicais, que é o presentear, o presente, e a figura do Papai Noel, onde muitos acham que concorre com Jesus, que é exatamente o aniversariante. Eu particularmente discordo dessas posições e acho isso sem nenhuma importância. Segundo os historiadores e pesquisadores do tema, presentear no Natal
É um costume que remonta às tradições, à época das festividades pagãs, porque era um momento de colheita, era um momento de fartura, e, face a essa condição, as pessoas, por dispor, por ter, presenteavam umas aos outros. Então, trocava-se presente. Estudiosos também afirmam que a figura do bom velhinho, do Papai Noel, foi inspirada em um bispo turco, de nome Nicolau, hoje São Nicolau, que viveu no século III e que costumava, a essa época do ano, em face do intenso inverno no local ou na região em que habitava, ajudar as pessoas menos favorecidas, de menos poder aquisitivo, deixando saquinhos de moedas próximos à chaminé de suas casas para comprar lenha e se aquecer. Então, essa figura advém desse contexto e desse momento. Então, não há por que ver na figura do Papai Noel um concorrente a Jesus, porque, como disse no início da nossa fala, Jesus é o aniversariante. E, assim sendo, o que se comemora é o seu nascimento. Mas, deixando um pouco de lado essa questão histórica, esse contexto histórico do início das comemorações e do simbolismo fazendo parte da tradição natalina, voltemos agora para o mundo contemporâneo, o mundo atual. Eu entendo que, mesmo no século XXI, o Natal, se não único, é um momento importante na nossa ou para a nossa evolução espiritual. Porque nesse momento, onde nós, conscientes ou não, estamos e nos encontramos mais próximos um dos outros. E isso ocorre pelo sentimento ou pelos sentimentos de cristandade, que nem sempre são exteriorizantes. Hoje mesmo eu falava com alguém sobre essa coisa de, nesse momento, nos sentirmos assim. E eu entendo que é do espírito mesmo do Natal, das festividades do nascimento de Jesus, que nós deixamos brotar sentimentos melhores em nós. Eu tenho observado, ano após anos, que no Natal, apesar das diferenças existentes entre nós, dos extremos do visível e do subjetivo, nós nos sentimos de uma forma ou de outra mais próximos um dos outros. Eu tenho observado que no Natal, só um pouquinho, há aqueles que se chegam, se aproximam, há aqueles que tentam
se chegar. E há aqueles que apenas se olham à distância, dando um tempo para se aproximar, se chegar. É no Natal, caros confrades, que homens e mulheres se descobrem filhos de Deus e, portanto, irmãos. Eu vou lhes pedir permissão para repetir algo que lhes falei no último do nosso encontro, o ano passado. Apesar de antagônicos, a melhor impressão que eu tenho do Natal são os sentimentos de tristeza e de alegria. Porque são sentimentos que brotam neste momento e são sentimentos verdadeiros. Porque o Natal é a tristeza das ausências e das saudades. E só prefaziando, e ausências e saudades têm nome. E como as têm? Basta nos voltar para estes dois últimos anos. Mas também o Natal é a alegria dos encontros e dos reencontros. As lembranças que brotam naturalmente neste dia festivo trazem, como eu disse, antagonicamente, tristeza e alegria. Não creio que haja um só crente fiel aos ensinamentos de Jesus Cristo que não sinta na beleza do Natal a ausência e a presença daqueles a quem se ama verdadeiramente. Para finalizarmos, não nos esqueçamos de uma coisa. Ouvindo a voz do amor, o Cristo Jesus nasce e renasce em nós, para que todos os dias seja Natal. E reforçando este sentimento, no brilho e nas luzes do Natal, seja você aquele que possa abraçar, aquele que possa alimentar, aquele que possa partilhar sentimentos de cristandade. A todos, um feliz e abençoado Natal. E até o próximo. Vamos fazer a nossa prece final. Deus Pai Todo-Poderoso, de infinita bondade, sede misericordioso para com todos nós, filhos teus, vivendo ainda uma condição espiritual muito aquém. Nesse processo reencarnatório de crescimento e de evolução espiritual. Ajuda-nos, Senhor, nas nossas expiações e provas. Sem o auxílio dos vossos anjos, mentores celestiais, não seremos capazes de atravessar
Esse vale de lágrimas, quantos e quantos têm sucumbido? Sabes o quão tem sido difícil para cada um de nós esse momento em que estamos a passar. Por melhor que seja a nossa condição espiritual, somos principiantes, apesar de todas as nossas reencarnações pretéritas. E confessamo-te humildemente o quanto somos frágeis e sabes disso. Tomados muitas vezes pelo medo, apavorados, tenho visto e sabido de muitos doentes, principalmente espiritualmente, diante o terror que temos sido, ao qual temos sido conduzidos. Mas tu és maior. São perdas e perdas que vão do distanciamento à ausência de muitos que nos são caros, que deixaram este plano e foram para a pátria espiritual, e muitos deles sem sequer se despedir. Cremos em ti, Senhor. Entra nas nossas casas. Protege-nos, carrega-nos nos vossos braços. Faz um milagre em nós. Faz um milagre por nós. Perdoa-nos. Tendes piedade de nós. Temos nos esforçado para entender e compreender os vossos desígnios. Mas nossas condições espirituais somente nos permitem te pedir. Nada é por acaso, sabemos disso e aprendemos isso com a nossa doutrina espírita. Também sabemos que estamos no início de um novo tempo, de uma nova era de regeneração. No entanto, não será fácil essa passagem. Enquanto não se desenha essa nova ordem, nesse frangear temporal, os conflitos entre sentimentos e emoções de toda ordem perdurará. Por isso, cuida de nós. Abençoa-nos hoje e todo sempre. E que assim seja. E para finalizar, eu trouxe uma composição que foi musicalizada por Canção e Louvor, que chama-se Ele Sempre Vem. É uma composição muito bonita, que foi musicalizada por esta dupla e que está disponível no YouTube. O nome é Ele Sempre Vem, que eu vou tentar reproduzir para vocês. E essa luta com a qual eu vivo, às vezes tento, mas não consigo. Nem sempre é fácil perseverar. Há dias que nada me abala. Eu sou tão forte quanto uma muralha. Nada se atreve a me enfrentar. Mas há dias que parece sim, que é em vão acreditar que Deus me vê. Pensando bem, não mereço. Que Ele, por mim, tenha apreço. Como Ele pode não desistir de mim?
Eu sou repleto de falhas, nem sempre sou uma muralha. Será que Deus insistiria em mim? E nessa luta com a qual eu vivo, às vezes fraco, mas prosseguindo. Sei onde posso me abrigar. Sua palavra é quem garante que eu seja forte. Ou mesmo errante, nada anula o seu punhar. E eu percebo, sim, que mesmo ali, em meio aos meus questionamentos, ele vem. Ele sabe que sou fraco e que não seria fácil. Ele se importa e entende a minha dor. Se eu estou no vale, é comigo. Se de alegria jubilo. O seu amor não desiste de quem sou. Ele sempre me encontra onde quer que eu esteja, mesmo que eu me esconda, não há que não veja. Se a minha fé for fraca, ele não se afasta, mas vem ao meu encontro desde que eu ainda creia. Ele vem sim. Sim, ele vem. Fiquemos todos com Deus.